E começamos agora o nosso Quem Tem Razão para discutir esse é o momento para uma reforma política. O projeto na Câmara inclui Distritão como modelo para as eleições de 2022. Para debater esse tema, nós temos como convidados o Pompeu de Matos, que é deputado federal pelo PDT do Rio Grande do Sul, e o Kim Kataguiri, que é deputado federal pelo DEM de São Paulo. Eu começo conversando com o Kim Kataguiri, que vai falar sobre essa proposta que se pense em mudanças já para as eleições de 2022. Kim, primeiro eu queria saber, na sua opinião, você acha que é o momento para se discutir uma reforma política que possa trazer mudanças tão amplas como essa? Bom, primeiro prazer estar aqui com você, Denise, com o colega Pompeu. Eu acho que é sempre momento para discutir boas propostas, né? O que infelizmente não é o caso das propostas majoritárias ali para a reforma política que a gente tem. Eu pessoalmente defendo que a adoção do sistema parlamentarista, acho que é muito menos suscetível a crises, a líderes populistas. Você se livra do primeiro-ministro assim que ele perde maioria no governo, não tem discussão sobre impeachment, sobre parar país, sobre não parar país. Quem não consegue formar maioria no parlamento, você já dissolve o parlamento também, tem um novo mandato, né? Você tem uma cobrança mais fácil, né, de você conseguir revogar o mandato do seu parlamentar. Também defendo o voto distrital misto, né? Acho que o voto distrital aproxima. Vou passar a palavra para o Pompeu de Matos, que está aqui com a gente também. Enquanto aguardamos acertar aí o som com o Kim Kataguiri, eu gostaria de saber a sua opinião sobre ser o momento ou não para se levar adiante essas discussões da reforma política. Eu já vi muitas reformas na Câmara dos Deputados e várias delas ganharam o nome de reforma, mas que ao final e ao cabo passaram a ser deformas, ou seja, eles deformaram a reforma que havia sido feita. E nós temos duas, aliás, temos uma reforma com vários itens reformistas que não foram implementadas da reforma feita. E nós queremos já fazer uma reforma da reforma, ou seja, deformar a reforma. Na minha percepção e na minha concepção. Vou citar dois exemplos para sermos práticos. O primeiro, que proíbe coligação nas eleições proporcionais. Eu brigo por esse item desde o ano de 1999, quando entrei na Câmara dos Deputados. Ou seja, não ter coligação para vereador, não ter coligação para deputado estadual e não ter coligação para deputado federal. Depois de muitos anos, na velha tese, água mole e pedra dura, tanto bate até que fura, nós conseguimos aprovar esse projeto, ou seja, na reforma passada. E ele entrou em vigor e foi implementado em uma eleição para vereador. Agora, quando ele vai ser implementado para deputado estadual, e para deputado federal, quando verdadeiramente nós vamos ter um impacto do resultado desta reforma feita, ou seja, a questão prática, aí os deputados querem cancelar a reforma. Eles querem fazer uma reforma para cancelar essa reforma. É uma coisa absurda, inaceitável, porque a proibição de coligação nas eleições proporcionais vai diminuir o número de partidos, vai robustecer os partidos, vai dar diretriz para que os partidos tenham uma identidade, porque hoje nós temos 36 partidos no Brasil. Quem tem 36 partidos não tem nenhum, porque não há identidade partidária e tem gente trocando de partido que nem troca de roupa íntima. É uma coisa absurda do país. Eu tenho vários mandatos, nunca troquei de partido. Sempre do mesmo partido. E o partido tem problema. O que a gente faz? Corrige o problema do partido e não troca de partido. O segundo aspecto, se me permite, Denise, diz respeito à questão das cláusulas de barreira. Nós fizemos uma reforma que tem quatro etapas de cláusula de barreira. A primeira delas foi em 2018, onde os deputados, onde tem que ter, no mínimo, para que o partido tenha viabilidade, enfim, tenha direito às prerrogativas de fundo eleitoral, fundo partidário, tempo de rádio, tempo de televisão, tem que ter 10 deputados, no mínimo, 1% dos votos em nove estados, distribuído em nove estados, e 1,5% dos votos do Brasil. Tá bem? Essa é a primeira cláusula de barreira. Com isso, vários partidos, pelo menos 10, 12 partidos, não conseguiram suplantar essa cláusula de barreira. Eles tiveram que se reagrupar, rearranjar, refundir, até diminuiu o número de partidos por conta disso. A próxima cláusula de barreira, onde é 10, vai para 11, onde é 1%, vai para 1,5%, onde é 1,5% para 2, ou seja, são quatro etapas. Isso vai
consolidar a democracia, fortalecer os partidos e dar uma identidade para a política no país. O que, que os deputados querem agora? Querem simplesmente anular essa reforma sem que ela tivesse entrado em vigor, sem que ela tivesse implementado. Então, como é que você é a favor desse tipo de reforma? E para provar, e concluo a resposta, tudo o que estou dizendo, o que, que os deputados querem? Eles querem fazer o tal de distritão, onde acaba com os partidos, aliás, acaba não, desculpe. Nós vamos ter 513 partidos no Brasil. Cada deputado vai ser um partido. Cada deputado vai ser uma entidade, vai ser dono do seu mandato. E para ser candidato, esse deputado vai ter que comprar a vaga do partido e depois comprar a vaga, comprar a cadeira da população. É uma coisa assim muito absurda, é o fim da democracia, é o fim dos partidos como eles são hoje, e isso vai fazer com que cada deputado garanta o mandato dele. Tanto que os deputados querem esta regra só para a eleição do ano que vem, só para eles, deputados, garantirem a função deles, o cargo deles, o mandato deles. É uma coisa vergonhosa. Aliás, eu digo, na minha percepção, e repito aqui o que disse lá, é a vergonha da vergonha de quem tinha vergonha, perdeu a vergonha e virou sem vergonha, porque não é aceitável. Nós vamos acabar com os partidos, acabar com a democracia e fazer com que deputados sejam verdadeiramente dono dos seus mandatos para fazer o que quiser, quanto quiser, como quiser, do jeito que quiser. Vai sair muito caro para o país essa experiência maléfica, até porque não tem esse tipo de sistema político eleitoral praticamente em nenhum lugar do mundo, só no Brasil. Será o pior sistema político eleitoral do mundo. O Brasil caminha para esse lado, não com meu voto, não com meu apoio, não sem minha crítica. E agora vamos ouvir o Kim Kataguiri, que vai prosseguir com a apresentação que ele estava fazendo, e também comentar a fala do deputado Pompeu de Matos. Kim, por favor. É, para finalizar o que eu estava expondo, Denise, basicamente o que eu defendo é um sistema de, é um modelo de voto distrital misto, né, em que você economiza ali no valor das campanhas, em que você tem uma maior possibilidade de representar o seu eleitor, você limita o espaço territorial, ao mesmo tempo você mantém o voto ideológico, porque é um sistema misto, né, as campanhas ficam mais baratas, o sujeito fica mais próximo do eleitor, e o fim de financiamento público de campanha, né, ao mesmo tempo que você também para de obrigar as pessoas a financiar campanhas de partidos políticos. Eu acho que os políticos têm que trabalhar para ter suas próprias bases, seus voluntários, seus militantes, e ter doações espontâneas sem ter que obrigar ninguém a financiar as suas campanhas. Eu concordo com o Pompeu na crítica ao distritão, né, que é um sistema que mata completamente a renovação política, né? Quem já tem mandato consegue a legenda para disputar a eleição, quem não tem, o partido político sequer vai lançar, porque se você não tem mais chapa, você não tem mais por que você lançar quem não tem chance de vencer ou quem você não quer que vença. E só, você só vai lançar quem tem mandato ou quem tem grande visibilidade. Você mata completamente a renovação, somada a um aumento de fundo partidário, de fundo eleitoral, para turbinar as campanhas de quem já tem esse mandato. Isso sem a gente esquecer que temos também o orçamento secreto, né? As emendas de relator, que também estão já, desde já, turbinando as campanhas de quem é da base do governo, aí com gente levando 200, 250 milhões para os seus estados, né? Fazendo já campanhas com obra do governo federal, né? Inaugurando obras dos seus redutos eleitorais, indo com seus prefeitos, indo com seus vereadores, tudo isso com dinheiro público para matar completamente qualquer chance de renovação do parlamento em 2022. É um modelo eleitoral, né, como bem falou o Pompeu, excepcional, né, no mundo. Acho que o país mais populoso que adota o modelo de distritão tem cerca de 400 habitantes, não estou falando de 400 mil, estou falando de 400 habitantes mesmo, né, são ilhas minúsculas e que realmente não se encaixa, né, você ter um modelo de distritão que só fortalece. Foi uma tentativa, aliás, do Eduardo Cunha, primeiramente, de aprovar esse modelo na Câmara dos Deputados, fracassou justamente por causa dessa crítica contra a renovação e de encarecimento de campanha eleitoral, e acho que, mais uma vez, com essa mesma justificativa, deve ser rechaçado novamente, sem falar de a gente realmente deixar a cláusula de barreira atuar, ela ainda não acabou, né? É uma progressão, né? O Pompeu também falou sobre isso. Ela precisa avançar para finalmente a gente ter um filtro ali ideológico nos partidos, precisa ter uma democratização partidária também para os partidos terem identidade, né? Ou seja, você se filiar naquilo que você acredita e não naquilo que é conveniente para a chapa, e não num partido que não tem identidade nenhuma, como a maior parte dos partidos não tem hoje. Por isso, deixar a cláusula de barreira avançar,
Fim de coligação também, para mim, um avanço estrutural fundamental para a redução do número de partidos e melhoria da governabilidade. E a gente precisa manter isso sem retrocesso, sem voltar à federação de partido ou qualquer outro nome que a coligação venha resgatar só para manter pequenos partidos que, na prática, se tornam balcões de negócio ali de tempo de televisão e de fundo eleitoral. Né? Agora, eu queria saber, deputado Pompeu de Matos, o senhor acha que é possível fazer alterações parciais, não entrar nessa proposta integral que foi apresentada, e que pontos que o senhor acha que poderiam ser aprovados para trazer uma melhora do quadro político que nós temos aqui no Brasil? Quem salientou aqueles pontos que ele concorda, mas eu queria saber sua avaliação. Olha, Denise, primeiro que nós estamos aqui tendo uma concordância saudável com o Kim, o que é importante porque a gente tem consciência clara da importância da nossa democracia, da organização da sociedade, e não tem lugar no mundo que tu possas organizar a sociedade na política, senão pelos partidos. E, como tal, tem que fortalecer os partidos. Se tem problema na democracia dos partidos, mais democracia para os partidos, ou seja, mais regras, mais exigência, mas sempre o caminho é por ali. E nós podemos aperfeiçoar. Eu não sou... não tenho nada que possa perceber alguma ser retrógrado, no sentido de não observar que nós temos que evoluir no processo político. A gente não pode, eu preciso ser e sou como o Raul, seja aquela metamorfose ambulante, né, que pode transformar as coisas. Nós podemos transformar, por exemplo, a questão da participação da mulher. Eu tenho um projeto de lei que prevê que 30% das vagas dos legislativos, 30% das cadeiras sejam das mulheres, né? Então, 30% das câmaras de vereadores, 30% das assembleias legislativas, 30% da Câmara dos Deputados sejam reservados para mulheres, ou seja, no mínimo 30%. Se mais puderem, melhor será. Mas 30% dos homens não podem sentar. Nós precisamos dar pluralidade à democracia. E é um projeto que já vem brigando há anos, assim como eu brigava pela proibição das coligações nas eleições proporcionais, pelo fim das coligações, que nós finalmente conseguimos. Agora eu brigo muito para que as mulheres tenham acesso aos parlamentos. Vai melhorar a política, vai dar pluralidade, melhor representatividade, o extrato da sociedade fica mais representado. Mais de 50% dos eleitores são mulheres. No entanto, as mulheres representam nos legislativos aí 15%, não é mais do que isso. Aonde tem mais, tem 15%. Aliás, no Senado já tem um projeto de lei dizendo que quando o Senado renova 2/3, ou seja, que são 2 vagas que serão renovadas, uma vaga obrigatoriamente terá que ser de mulher. Uma de homem, uma pode ser de homem, mas a outra obrigatoriamente terá que ser de mulher, agora, no mínimo, deputado. Uma. Então, nós temos aí uma outra perspectiva, um outro olhar, uma outra visão. Nós podemos avançar nesses aspectos, e tem uma série de nuances, de detalhes, que nós podemos avançar. Agora, estas conquistas que nós já temos, cujas conquistas ainda não foram implementadas, porque, na prática, a reforma não foi usada, ela não aconteceu, nós não podemos suspender a reforma para fazer uma outra reforma, usando indevidamente o nome da palavra reforma, que é um nome bonito, é alvissareiro, promissor, tem uma perspectiva, quando, na verdade, nós estamos fazendo de forma. Então, esses aspectos, esses detalhes, nós podemos avançar um a um, para e passo. Agora, não na essência. Na essência, nós temos que continuar com o nosso sistema, proibir o voto, a coligação proporcional, não aceitar o maléfico do distritão, valorizar os partidos e a democracia, fundamentalmente, é como vejo. Mas essa questão da mulher, já vai tarde o tempo de nós corrigirmos e aperfeiçoarmos. E, concluindo, se nós precisarmos fazer avançar no sistema, que venha o distrital misto. Mas aí não precisa ser para a eleição do ano que vem, aí em cima da hora. Mas nós podemos aproveitar e votar um distrital misto para a eleição seguinte, prepará-lo de maneira que ele possa debater com a sociedade, debater com os partidos políticos, não a toque de caixa, não ao ponto de fazer essas reformas de plantão, puro casuísmo, no interesse, como diria o doutor Brizola, no interesse daquele que faz a reforma, porque quem está fazendo a reforma olha para o próprio umbigo, olha no seu interesse, e isso não pode acontecer. Nós temos que fazer uma reforma não para a próxima eleição, nós temos que fazer uma reforma para
para as próximas gerações. É assim que se faz a política, de forma mais séria, mais duradoura e mais convicta e melhor organizada. É, aí voltamos à nossa questão original, se seria o momento para uma reforma política. O senhor citou essa questão da mulher, eu queria acrescentar, inclusive, que já tivemos vários problemas em relação a isso. A representatividade é muito importante, a participação maior, mas não o uso político que se faz dessas determinações que a gente sabe que servem muitas vezes, inclusive, para desvio de recursos. Isso foi detectado nas eleições anteriores, então aperfeiçoamento também passa por aí, por dar condições de concorrência mesmo, né, de participação daquelas que são interessadas. Agora, Kim, você acha que deve ocorrer as mudanças já para as próximas eleições? E como é que você viu a posição do deputado Pompeu? Eu acho que o grande problema é você ficar fazendo reforma em causa própria para as próximas eleições, né? Então, o sujeito já faz uma reforma política, a gente já teve várias reformas políticas, né? Todo mundo fala, tem que fazer reforma política, tem que fazer reforma política. O parlamento sempre faz reforma política antes de eleição, né? E sempre faz em causa própria, né? E sempre faz pensando nas próximas eleições. E isso é péssimo para a democracia, isso é péssimo para o sistema eleitoral, que fica sendo definido a cada eleição de acordo com a legislatura, né, e não no planejamento a longo prazo do que é positivo para o país. Por exemplo, eu discordo da posição do Pompeu sobre cotas de vagas femininas dentro do parlamento. Eu acho que a gente tem um problema de base que não vai ser solucionado de cima para baixo, com uma canetada, com uma reserva de vagas. A gente tem um problema de viabilizar as campanhas femininas. A gente tem um problema de fazer as mulheres se interessarem mais por política, de quererem disputar a eleição, de terem espaço para disputar a eleição, que é uma coisa que você não vai solucionar com uma legislação, a meu ver, né, de cima para baixo. A gente teve um problema no Chile recentemente, salvo engano, existe uma cota bastante elevada para mulheres no parlamento, que na verdade não é para mulheres especificamente, é cota de gênero, né, ou seja, necessariamente determinada porcentagem do parlamento precisa ser composto por determinado gênero. E no Chile a gente teve um problema que mulheres demais foram eleitas, né? E aí a cota de gênero serviu para os homens, e mulheres que venceram as eleições não puderam assumir, que tiveram mais votos não puderam assumir, em razão da limitação ali da cota de gênero. Eu sei que a gente está distante ainda dessa realidade, mas é uma distorção que esse tipo de medida pode causar no futuro, da mesma maneira como as cotas para financiamento de campanha feminina e as cotas de participação de chapa de mulheres geraram não uma maior participação e uma valorização da mulher na política, mas uma instrumentalização da mulher, né? Elas foram utilizadas como candidatas laranja, foram utilizadas simplesmente para montar chapa ou para receber financiamento público e não utilizar na campanha, utilizar para outros fins, né? Elas foram basicamente tratadas como objeto, que é justamente o oposto do que a gente quer fazer. Então, acho que essa mudança da candidatura feminina deve se dar de baixo para cima, de uma mudança da sociedade, de uma mudança cultural e não de uma mudança na legislação. E, para além disso, eu também defendo, inclusive para que você fortaleça as identidades partidárias, a candidatura avulsa, que você possa disputar a eleição sem um partido político, que é para você se filiar no partido político caso você acredite, caso você tenha aquelas ideias, caso você tenha aqueles ideais, e não porque você é obrigado a ter uma burocracia para disputar uma eleição. Inclusive, a gente é signatário do Pacto de São José da Costa Rica, que determina, né, essa eleição sem intermediários, né? A cidadania não pode se exercer com intermediário, no caso, partido político. Eu concordo que o partido político é fundamental para a governabilidade, para a política, né, para a discussão dos grandes debates da sociedade. Agora, ser obrigatório é outra questão. Acho que precisa ser facultativo, assim como o voto, eu também defendo que seja facultativo. Acho que é um direito, acho que as pessoas devem votar, mas voluntariamente, né? Não pagar uma multa, na prática, hoje já é facultativo. A pessoa paga o que não quer votar, paga uma multa e vai embora. Mas eu acho que moralmente, né, ela não precisaria ser obrigada a fazer essa votação. Eu, pessoalmente, defendo que não preste para as próximas eleições, mas que nas eleições de 2026 a gente adote um voto distrital misto, a gente adote o parlamentarismo, que são regimes que eu defendo, mas eu tenho plena consciência também, falando pragmaticamente, politicamente, que eu não tenho maioria dentro da Câmara dos Deputados ou dentro do Senado para promover essas mudanças. Acho que a gente precisaria mudar aí o perfil do parlamento. A maioria, infelizmente, pelo que eu vejo, defende o sistema do distritão, que na minha visão é retrocesso. É isso. Kim, alguma coisa para acrescentar em 50 segundos? Olha, Denise, só diria que eu acho que a gente tem uma profunda deficiência no nosso sistema eleitoral e, infelizmente, a Câmara dos Deputados vai no rumo contrário. Vai no sentido de aumentar a fundo eleitoral, de diminuir a transparência partidária e prestação de contas. Tem uma bomba para vir aí, que é o Código Eleitoral. Sabe-se lá o que tem dentro disso aí. Está sendo debatido a portas fechadas. Na minha visão, ainda, infelizmente, o meu ideal, que é ter um sistema de voto distrital misto com parlamentarismo, ainda está muito distante. Mas enquanto a gente ainda não chega no ideal, que pelo menos a gente barre as más propostas.